Olá, bem-vindos ao Diário das Mises. Eu chamo-me Inês Medeiros e, como sabem, dia 19 foi a eleição Mises de Mons 2016, no qual fui eleita Miss. Quero agradecer à organização Miss Portuguesa, à Câmara Municipal de Estremoz, à Cristina Marçal Cabeleireiros, Cotril, a todas as maquilhadoras, Boutique Orquídea, Sonhos de Noiva, aos Senhores do Som, à animação por parte do grupo de dança Traquinas e All Star, a TV Guadiana e a todas as pessoas que tornaram possível este evento. As pessoas que assistiram e contribuíram com donativos para o Centro Social Paroquial Santo André de Estremoz. Muito obrigado. Beijinho.